Padre, faz muito tempo que eu não confesso. Eu posso fazer por você, minha filha. Padre, eu preciso de 3 passaportes. A gente não tá de férias. A gente tá fugindo da polícia. A gente tem que dar fora daqui o mais depressa possível. Que tal? Pelo amor de Deus, moço, corre. Corre, senão a gente vai perder Dancing Days. The Frenetic Dancing Days. A novela vai pegar fogo. E esses caras, o que eles fazem? Não aparecem na novela das 8. E você acha que eu não sei disso, Dora? Só que a gente precisa sonhar. Porque senão a gente morre.